Ou caiu maior. Nu, caiu maior galhona da árvore. Mentira. Olha lá. Me ligou pra falar que dá boa vista até aniversário. Você tá doido? Mano! Letícia! Nossa, olha lá o negócio é Paulinho lá em cima. Ai, não. Nossa, mano, gente. Mano, eu tô chocada. Olha aí, Brasil. Mano, eu tô pior que a Globo. Cuidado das costas. Olha o ponto de Paulinho. Olha. Paulinho, ai, gente. Ai, tá brincando. Stranger Things. A Eleven chegou na loja. Mano, olha isso, eu tô chocada. Nossa, não tava na escola, tadinho. Aonde ali na... Na minha Bernardo.